Salve, salve, rapaziada. Peterson Thomas aqui na área. Tô aqui no Prancha Nova, em Curitiba. Essa loja irada com mais de 200 opções de pranchas prontas para vocês, para apresentar um novo episódio da série Surfboard Review do Prancha Nova. E se você já assistiu alguns episódios da série, já faz o seguinte: deixa o dedo no like aí, aperta o curtir, que vai estar nos ajudando aí a levar informação sobre pranchas para mais pessoas, levando esse conteúdo aí a alcançar mais surfistas no Brasil. E a prancha que eu vou falar um pouquinho nesse episódio é essa daqui que está nas minhas mãos, a short da Chile, né, do shaper australiano, do nosso campeão mundial Adriano Souza, né, o James Teal. É uma prancha que surpreendeu muito quem viu o Stab in the Dark. Sabe do que eu tô falando, Jack Robinson. Eu achei até que ele iria ganhar, né, o melhor shape, o título de melhor shape no surf que o Jack Robinson fez com esse modelo de prancha. Uma prancha muito sólida, descrita pelo próprio Jack Robinson como uma prancha muito fácil de surfar e que tu não precisa pensar muito, né? Então, para funcionar como ela realmente foi planejada, né, ela precisa ser usada em ondas mais fortes e mais em pé. Segundo, né, o James Teal, o próprio shaper da prancha, ele define ela como uma prancha amigável e de alta performance ao mesmo tempo. Uma prancha que não fosse tão arisca ao ponto de ser difícil de controlar. Então, as medidas da prancha que eu experimentei, exatamente essa prancha aqui, ela é uma 5.8 com 24 litros e meio, 18,5, né, de largura e 2.25 de espessura. Para vocês entenderem uma correlação, né, eu peso 67 quilos e tenho aí 1,66 m de altura. Essas medidas você pode personalizar da mesma maneira que eu fiz, através do pessoal do Prancha Nova, ou também conferir no próprio site, né, o guia de volume, conforme, né, o seu biotipo de surf, seu peso, volume que você quer e as medidas da sua próxima short. Assim como as outras pranchas, né, dos outros episódios anteriores, eu levei a short para a Indonésia, mas também utilizei ela no Brasil. E na Indonésia ela se mostrou uma prancha muito boa de remada, inclusive o primeiro mar clássico que eu peguei lá nas Metal Eyes já foi com ela. Me surpreendeu porque eu achei que era uma prancha que não ia aguentar tanto, mas aguentou muito, praticamente 6 pés quase de onda. Altas ondas, tenho boas memórias com essa nave aqui. Depois peguei lances right e quando cheguei no Brasil, quem acompanha os vlogs, né, o conteúdo que a gente faz, viu que eu surfei no ciclone de Matinhos com ela e ela se demonstrou uma prancha muito segura, muito sólida, principalmente nas curvas e no pocket da onda. E eu particularmente, eu gostei mais ainda dela de backside do que de frontside. Ela se mostrou uma prancha muito firme nas viradas, né, e uma prancha que eu realmente consigo sentar o pé e colocar toda a força nas manobras de backside. Devido a ela ser uma prancha mais grossa, né, nessa parte central, e por isso que eu acredito que eu gostei muito de usar ela em mares de tubo, ela é uma prancha que ela tem um dome deck. O que é o dome deck? É esse caimento do centro da prancha até as extremidades, né, no caso até a borda. E a borda, ela tem uma borda mediana, ela não tem uma borda nem muito faca, muito baixa, né, e nem muito alta, muito box. Sendo que na parte da rabeta aqui, até o finalzinho da rabeta, entre as quilhas e a rabeta, essa borda ela é bem refinada. Sobre o rocker da short, né, esse modelo, o rocker que é a curva de fundo, ela tem um rocker contínuo em toda a prancha, né, e seu rocker tanto de entrada, que é aqui na área do bico, quanto de saída, na área de rabeta, são rockers médios, né? Isso porque são características específicas de uma prancha para ondas fortes e ondas mais potentes. E por fim, acompanhando, né, aqui a linha das bordas da parte da rabeta, essa prancha ela tem uma rabeta semi-round pin, que é essa rabeta que eu escolhi aqui, não é aquele round pin acentuado, né? Isso faz com que a prancha ela fique muito mais segura e muito mais maleável, principalmente no pocket das ondas. Uma percepção que eu tive foi que ela funcionou muito bem, principalmente nas extremidades, né, em ondas mais críticas, onde a gente precisa fazer manobra com mais força e de backside. A short é uma prancha que eu recomendo para surfistas intermediários, avançados e profissionais. Já para o surfista iniciante, acho que ela pode ser uma prancha muito veloz, né, e uma prancha também para quem já surfa ondas acima de 3 pés até 6 pés, então aquele mar acima de 1 metro, 1 metrão, 1,5 metro, até no máximo 2 metros é uma condição que eu recomendo se usar essa prancha. É uma ótima prancha para se ter no quiver, né, de viagens internacionais, assim como México, Indonésia, né, El Salvador,
É uma prancha que dá para se utilizar tanto nos mares de tubo, quanto também em mares de manobra. Não é uma prancha que você vai utilizar ela no mar de meio metro ou quase flat. Ela não tem essa característica, esse biotipo, né? Mas é uma prancha muito boa e muito high performance. Sobre o concave dela, que é essa curva de fundo, né, da prancha, ela tem um concave simples, né, o single concave, que começa na parte do bico até o pé, né, a altura do pé, mais ou menos o centro da prancha, e ela vai levemente até o final da rabeta. Aqui na parte final da rabeta, ela é um pouco mais flat, né? Isso faz com que a prancha, ela fique uma prancha muito mais veloz, com fluxo de água saindo do meio, né, para a parte de trás da prancha. É isso, galera, espero que vocês tenham gostado mais esse conteúdo, né, agora dessa vez sobre a Short da Chile, essa nave que eu utilizei durante vários meses aí nesse ano. Quem tiver alguma dúvida sobre esse modelo de prancha, é só colocar aqui nos comentários, que o pessoal do Prancha Nova vai conversar com vocês, responder todas as dúvidas aí. Se tiver alguma crítica, sugestão, também manda pra gente evoluir no trabalho. É só comentar, deixar o seu like e faz o seguinte, segue o Prancha Nova lá no Instagram, tá? O link do Instagram tá aqui na descrição. Tamo junto, até a próxima. E é isso aí, galera. Se inscreve no canal, ativa o sininho para mais informações. Valeu!